Então, já estou metendo em ação aqui nessa manhã. Hoje a gente vai pegar a famosa sequoia, ou saracura, ou tricoco, ou tripote, como é conhecido em todo o Brasil aí. A gente vai pegar ela no laço, ok? Só que a gente vai pegar ela na pata dela, na perna. A gente não vai pegar, ela vai pegar na perna, né? Aqui, ó, se você ver aqui, ó, eu peguei esse pau aqui, ó. Esse pau aqui é o que vai dar o supapo, ó. Eu até já botei lá no gatilho, mas daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Amarrei esse pau aqui, coloquei esse aqui vem com esse aqui, ó. Esse aqui vem com esse aqui, que é pra ser dois supapos aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Tem outro, como ele tá esticado já. Deixa eu tirar um pouquinho aqui pra você ver aqui, ó. Aqui é o gatilho. Eu não vou puxar aqui, ele vai dar um supapo muito grande, tá entendendo? Pra cá, ele vai dar um supapo aí pra armar os laços depois, vai ser pior. Aí, aqui eu coloquei um ganchinho, ó, como você vê aí, ó. Colocar um ganchinho aqui. Esse ganchinho aqui, tá vendo? Ele é, pra você ver, ó, esse tá bem aqui, ó, que é pra segurar aqui e o outro pau lá pra apoiar. E aqui a gente vai mexer de pauzinho. Como você vê aqui, já deu uma adiantada, eu tô dando uma adiantada aqui, ó. Isso é o laço. Isso aqui é seda. Essa seda aqui não vai machucar a ave, né? Ela vai chegar aqui, aí vai prender aqui na perna dela, ó. E não tem como ela tirar, não. Tá vendo? Apertou aqui, ó. É como ela é. É corredícia. Se você botar outro tipo de cordão aqui, não vai prestar. Até o nalho de pegar. Porque o nalho, ele aperta aqui, pescar, mas ele folga depois. Ele sai folgando. Aqui não, ela segura e não, ela não volta. E aqui não tem como ela não... Não machuca, né? É, não machuca, não. Nem não. Sente. Aqui não vai machucar. Agora aqui tem um segredo aqui, viu? Eu já tô... Visualizei ela uma vez, ela chegou aqui, mas ela chegou espantada. Por quê? Aí eu descobri aqui, porque essa seda aqui, ela é branca. Vocês estão vendo aqui, ela é branca, né? Olha. Então o que eu fiz? Eu peguei a lama, um pouquinho de lama para confundir com a madeira, eu faço assim, ó. Aí, ó. Criatividade. Aí. Olha. Então que ela vai ficando, tava branca, vai ficando da cor, aí vai ficando pretinha. Olha. Aí fica mais camuflada. Eu descobri o porquê não tava pegando ela. O segredo, tá entendendo? Não tava segurando ela, que a gente não faz uma armadilha aqui. A armadilha sempre é top aqui. A gente mostra a vocês na íntegra. A vocês de todo o Brasil aí. E curte. Então aqui, esse lado já tá armado. Esse lado aqui também já tá armado. Esse lado aqui tá armado também. Aí aqui a gente vai botar aqui, ó. A gente vai chegar aqui e fazer assim. Aqui já tá pronto. Esse laço aqui, ó. Vai botar esse laço aqui. Vai botar esse aqui porque a sequoia... Ou a tricô, como vocês conhecem, né? Tripote aí. Ela vai vir. Eu tenho pra mim que ela vai vir desse lado aqui. Ela vai vir aqui. Eu já visualizei uma vez que não, ela não foi. Mas porque ela tava muito espantada. Aqui a gente vai colocar uns pauzinhos também desse lado. Porque se ela vir aqui também, segura ela aqui. Deixa eu ver um pauzinho aqui. Aqui a gente tem que estar com tudo aqui na. Aqui. Pronto. Então o que vai fazer aqui? Não é branquinho aqui? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo, né? Olha, quando tiver na... Eu acho que segura... Na hora que for segurar ela, não vai dar nem pra você ver direito. Ela... Talvez ela nem sinta, sabe? Ela nem sinta que esteja agarrada. Ela pode ter um susto. Ela vai ter um susto aqui, por causa que isso aqui dá o supapo. Na hora que ela chegar aqui, vai, isso aqui vai disparar. Ele vai disparar, né? Se ela bater aqui, ela vai disparar. Aí talvez ela esteja pega até. Tem que ver que ela nem sinta. Por quê? O cordão... Aqui, ó, eletron, ó. Muito ele, fininho também. É, ele vai aqui numa rapidez tão grande, que ele trava aqui numa rapidez tão grande, que não dá nem pra sentir, tá vendo? Então a gente vai dar uma adiantada aqui. Esse aqui é outro. Aí eu descobri, eu digo, não, porque ela não tava, porque ela tava cismando com a cor do cordão aqui, branca, que ela tava achando diferente. Não é como na selva, né? É, ela conhece aqui tudo, né? O bicho também é sabido, viu? A ave também ela é sabida. Inteligente, né? Vamos botar por todo lado aqui, ó. Opa. Tem esse aqui também. Mas a gente tem que mostrar, né? Tudo aí pra vocês curtir aí. Pra vocês verem. Esse aqui a gente vai colocar aqui. E vai colocar aqui. Porque ela vai vir... Aonde ela vai vir... Por onde ela vir aqui, aí vai tentar pegar ela. Aí vou mostrar a vocês aqui. Mostrando tudo em direitinho aqui a vocês. Aqui é o lugar que tem que ter mais laço, é aqui, ó. Porque
Eu vi uma vez que a gente não segurou ela por causa do... Aí veio na minha ideia, né? Veio uma ideia em mim dizendo que isso aqui... Porque a cor disso aqui é branco. O bom é o azul que vende, sabe? É o seda azul, porque confunde com a folha do mato aqui. Mas... Aí eu tive essa ideia de passar uma laminha aqui, porque a gente tem que ter ideia aqui o porquê ela tá cimando aqui, que ela tava chegando aos pulos, né? Então aqui... Aqui é que a gente vai fazer aqui. Aí eu vou pegar o gatilho aqui, ó, que já tá aqui, ó. Pra você ver. Opa! Opa, é disparando. É sensível aqui, é sensível. Qualquer coisa. Olha pra aí. Sensível demais. Sensível demais, viu? Sensível demais até. Então a gente foi fazer um teste aqui, ela, né? Disparou de repente aí. Tá. É porque aqui é qualquer assim. Qualquer coisinha ela desarma. Qualquer coisinha ela desarma. Então aqui tá. Já chegando no final aqui, ó. Os ajustes. Você vê pra todo canto aqui tem laço. Aí ela vai chegar por aqui. Eu vou colocar aqui essa madeira aqui, viu? Vamos supor que aqui é a pata da siricóia. Simulação aí. Aqui ela vai botar a pata dela aqui, ou num desses daqui. Se for pra bater o de lá e de cá, ela vai vir por aqui. Pra bater os dois. Aí ela vem aqui, ó. Ela vai pegar pra pegar a comida aqui, vai bater aqui. Deixa eu botar nesse aqui. Botando lá de cá. Ela vem aqui, ó. Tá cheio de laço, tá vendo? Como vocês estão vendo, cheio de laço aqui, ó. Se ela tem o pescoço longo, ela pode botar a pata aqui e pegar daqui, sabe? Mas quando ela vai puxar aqui, tem um pauzinho aqui enfiado aqui. Um pauzinho aqui pra espinhar no... Ela gosta do mamão e gosta também da mandioca que a gente coloca aqui, ó. O dendezinho, o xerenzinho já tá aqui, ó, de fuba. Como ela come bichinho do mato, goguinho, nessas coisas, é... Camarãozinho, peixinho. O que ela achar por aí, ela come, né? Inseto, algum tipo de inseto também. Mas só que esse cordão, ele é muito ligeiro. É muito, essa seda é muito ligeira. E vai pegar na pata dela, na perna, né? Aqui. Ela vai chegar aqui e bater, ó. Vocês viram? Muito rápido. Aí. Eu vi aqui, ó. Prendeu ali. Prendeu aqui, tá vendo? Ou então, se ela chegar aqui, vai disparar os dois lados. Ela vem desse lado aqui. Ou então ela pular por aqui. Aí esse outro lado também vai disparar. Ó, pra você ver aqui, ó. Aqui tá seguro já, né? Aí, mas a gente vai fazer aqui pra ela disparar os dois de uma vez, tá entendendo? Aí a mesma coisa vai ser aqui, ó. Eu vou botar aqui, esse pau vai ficar mais pra cima, que quando ela vir aqui, pra bater os dois lados igual, aí ela vai chegar aí. Ei. Aí você vê aqui no caso, se ela vir pelo lado de lá, ela tá pega, se ela vir pelo lado de cá, ela tá pega. Ó. No caso aqui, ela vai, quando chegar aqui, ela pode se espantar, ela vai se espantar com essa batida aqui, sabe? Qualquer animal se espanta. Mas se a pata dela estiver aqui, e ela não sentir que a pata dela tá agarrada ainda, tá entendendo? E tá, porque isso aqui, ó. É bem provável que ela não sinta. É porque é muito levinho ele. Ela não vai sentir. Então ela vai ter susto aqui quando disparar aqui. Os dois lados ela vai ter o susto. Ela vai disparar os dois lados, então ela vai ter o susto. Fazer o barulho aqui. Mas se aqui não esticou, não chegou a puxar assim, ela vai. No momento ela vai pular, tá entendendo? Aí quando ela der o pulo aqui, que ela vem aqui, ela vai sentir que tá agarrada, tá entendendo? Aqui ela vai sentir que tá agarrada. Aí hoje, a gente vamos fazer hoje. Hoje a gente tá fazendo pra ver se pega ela. Aqui a gente melema aqui o branquinho todinho aí, ó. Você tá vendo? Ficou pretinho aqui, ó. Ficou da cor da madeira. Pra confundir ela quando ela vir, viu? Então a gente vai deixar aqui tudo armadinho aqui. Vai deixar aí a gravação aí. E daqui a pouco vocês vão ver aí. Isso aí em ação, sempre fazendo melhor aí. Sempre procurando fazer algo, né? De novidade. Para vocês aí que nos acompanham em todo o Brasil aí. Espero que você curta bem aí esse vídeo aí. Porque se ela vir hoje, eu creio que ela vem. Ela tá vindo todo dia, mas hoje eu pintei aqui, como eu disse a você. Aí vai ser um vídeo top aí. Vocês em todo o Brasil, aos inscritos, aquele abraço. Vocês que não é inscrito ainda, se inscreva para o crescimento do canal aí. Nos ajude aí, que a gente só tem a agradecer, né? E o povo brasileiro aí gosta de ajudar o seu irmão, o seu próximo, não é isso? E, né, primeiramente Deus e segundamente vocês aí que nos ajudam aí em todo o Brasil. Eu reconheço isso de minha parte. Ok? Vamos esperar. Tá ansioso? Eu também tô. Vamos ver como é que ela vai chegar. Vamos ver como é que ela vai ser pego.
Aí vai armar aqui e vai deixar o vídeo aqui, ok? Ao vivo. E vocês vão ver aqui, chegando ao vivo, tudo na íntegra aí. Como é que se pega uma siricóia, saracura, tricoco ou tripote aí. Como é conhecido em todo o Brasil, ok? Então, deixa vocês que ia dar um tempo, mas ia esquecendo o sábado do pessoal, né? Que a gente vai tentar pegar essa ave. E se a gente pegar, a gente vai soltar ela no Dia dos Pais, ok? E eu queria dizer que o Dia dos Pais pra mim não vai ser muito bom. Vai ser um pouco conturbado. Porque eu perdi minha esposa recentemente num acidente de carro. E você sabe que não é fácil, né? Quando uma base da casa tem duas bases, uma reia, pra uma sustentar só. Eu fiquei com um casal de filho como pai e mãe. Aí, mas não é como a gente quer, como Deus quer, né? Aí, o Dia dos Pais eu vou dedicar para ela. E eu vou deixar o salve do pessoal. Deixa eu ver aqui. Márcio Rodrigues, Minas Gerais. Maria Pretinha, de Paudalho, Pernambuco. Damiana Cláudia, de Igaraçu, Pernambuco. Deixa eu ver aqui. Adalberto, de Imperatriz, Maranhão. Hugo, de Guimarães, Rio Grande do Norte. Lauro e Marli, Londrina. João Miranda, do Pará, que sempre também estão colaborando conosco. E a gente agradece aí a todos os inscritos, e vocês que não é inscrito, a gente vai dar um feliz Dia dos Pais para vocês. E vamos agora esperar ela chegar para você ver como é que vai ser aí, ok? Então, pessoal, olha que beleza. Eita, rapaz. No laço. Vocês aí em ação aí, viu? Só novidade pra vocês aí. Se vocês procurarem uma siricóia aí, vocês vão ver em Arapuca, em outra coisa, mas pode até ter no laço, viu? Mas é difícil. Vocês viram aí, ao vivo aí. Muito bonito, olha. Muito ave, muito bonita. Ela ainda tá presa aqui no laço, olha. Pra você ver. Isso é um laço corrediço, é uma linha muito boa que a gente vai para ela correr. Ela não tem quando... A gente passou quase a semana para pegar essa bichinha, viu? Mas conseguimos aí para vocês aí, ó. Opa! Fica quieta, nega. Quieta, nega. Vamos tirar aqui o lacinho dela aqui, ó. Você vai fazer assim aqui, ó. Ó, já tirei o laço, tá vendo? Que ele é corrediço, tá vendo? Mas quando ela puxou aqui, ó. Aí segurou aí, ó. E aí? Foi bonito ou não foi ao vivo aí? Vocês curtiram aí? É assim, hein? Olha, que bicha bonita. E aqui coia. É um pântano, né, Zé? Isso é um pântano que você pegou é aqui. É o pântano aqui, é porque ela gosta desses lugares mesmo. Que tem lamaçal aqui, de lama aqui. Ela tem piso já, o que? Aqui tem rastro delas aqui, ó. E você viu aqui, ó. Opa, opa, opa. Olha o rastro dela aqui, ó. Tá vendo aqui? Ela gosta desse lugar aqui, assim, ó. É a siricóia, conhecida por um três coco, né? Outro estado é tripote. Outro estado é saracura, em outro lugar do Brasil. Vai mudando de nome, né? Na região do Brasil aí vai mudando de nome, né? Mas foi bonito demais, não foi? Foi bonito demais. Essa eu não tenho ainda não, viu? Eu já tenho arapucas diferentes que eu tenho aí, que vocês viram aí. Agora, no laço não, viu? Essa foi top. É top ou não é? Essa bicha, olha aí. Vocês viram a pegada? Onde segurou ela? Rapaz, é bonito demais, né? Isso é pra vocês aí que nos ajuda aí. Colaborando aí, deixando seu like. Se inscrevendo no canal. Ativando o sininho para receber o próximo vídeo. Você se ainda que não é inscrito, a gente agradece os inscritos e vocês que não é inscrito ainda. Se você quiser receber um próximo vídeo desse ou melhor, que a gente vai
A tendência da gente é fazendo, mostrando novidade aí para vocês aí. Pronto. Isso aí em ação aí, só, sempre novidade aí para vocês aí. Olha aí. Como é bonita, né? Ah, olha as patinhas da bicha aí que é. É onde dá facilidade para ela andar. Isso aqui fura, hein? Isso aqui fura que nem engulha. Pontinha daqui dela. Na outra vez que eu soltei a outra, bicho, ela deu uma furada em mim. Na outra que eu peguei na arapuca, viu? Essa não, essa aqui. Essa é porque eu botei, se eu botar ela, colocar ela no chão, ela vai dar uma furadinha aqui, ó. A gente tem que colocar ela no chão com cuidado aqui, ó. E aí, é bonita ou não é? Essa é o macho, viu? Não é a fêmea. A fêmea, ela tem um rabinho pra cima, como uma pintinha. Um pintinho novo. Tem um rabinho pra cima, a pintinha, né? Mas aqui é pra baixo, esse é o macho, porque a fêmea, ela faz... Tricô, tricô, tricô. E o macho faz... Ele canta já diferente, o macho. O canto do macho é diferente também. Ele também imita também o canto da... ele mostra também o canto da fêmea também. Mas quando tem muita fêmea junto, ele canta desse jeito. Porque a fêmea, ele é um espírito, né? E aqui é o território deles aqui, dela dormir essa hora aqui. Elas vão chegando nessa hora aqui para se acomodar por aqui, para dormir em cima dessas árvores aqui, porque dá uma visibilidade boa por causa da noite, né? Por causa dos predadores à noite, né? Principalmente aqui que passa muita, tem muita cobra à noite aqui, que ela se sobe em cima, né? Aí quando ela vê aquele bicho, ela dá logo um voo. Mas é bonita, não é? Bonita demais, né? Bicho aqui de pedra, com seus olhos avermelhados, toda vez eu gosto de falar isso, com seus olhos avermelhados, seu bico longo, amarelado, com verdeado aí, ó. Isso também é pra ela pegar o peixinho, né? O camarão. Só que hoje ela não teve camarão nem golguinho, não. Hoje a gente botou um banquete, ó. Olha o que a gente botou aqui. Mamãozinho. Um xerenzinho de cuscuz. Um dendezinho. Olha o que a gente botou aqui. Ela vem em cima. Isso aqui é macaxeira que a gente bota pra ficar mole. Que o pessoal bota mandioca, né? Que ela fica cheirando, né? Depois que ela tá mole na água, passa um dia na água, ela fica mole. Olha aí. Ela comeu outro pedaço. O outro pedaço não tá aqui, ó. Aí hoje ela... Hoje foi bonito demais, hein? Hoje foi bonito demais, hein? É top ou não é? Isso aí em ação, sempre mostrando novidade pra vocês aí. Agora a gente vai devolver ela aqui. A gente vai soltar ela aqui pra vocês verem. Opa! Pega ela aí, viu? Pega ela aí, que o pessoal quer ver a gente devolvendo ela pra selva aí. Eita! Foi-se embora. Pronto, a gente só aí mostrando pra vocês aí. Vocês viram aí, curtiram na íntegra aí, como ela foi, como ela chegou, como ela foi pega. E é isso aí. A gente agradece a vocês de todo o Brasil aí que vai compartilhar com esse vídeo aí. A vocês que nos consideram, os inscritos, vocês que não é inscrito ainda, nos ajudem aí, dê uma força aí. O povo brasileiro é amigável, é abençoado. Ok? E um abraço a vocês aí, João Miranda, em todo o Brasil aí, ok?